primeira coisa é o som. Um sino que corta a madrugada como uma lâmina fria. Ele ecoa pelo vale, bate nas paredes da minha velha cidade e volta para mim em duas notas lentas. E lá de cima do morro, uma resposta. Um uivo comprido, molhado de saliva e noite. É assim que a história começa. Não com uma imagem, mas com o vazio que o som deixa quando termina. Volto à minha cidade depois de anos, com uma câmera nas mãos e a desculpa perfeita. Filmar lendas, coletar histórias. Encontro as ruas menores do que lembrava, as casas mais curvadas, como se tivessem aprendido a se encolher. Nas portas, há cruzes de sal, riscadas de maneira apressada. Em algumas janelas, ramos secos amarrados com barbante. As pessoas me reconhecem pelo nome e, ao mesmo tempo, evitam dizer o meu. Cumprimentos ficam pela metade, olhos deslizam para o alto da colina, onde a capela antiga desenha um dente contra a lua. No bar, o cheiro de álcool e lenha domina. O ancião que me servia doces quando eu era criança está encostado no balcão, abrindo e fechando os olhos com a lentidão de quem escuta antes de falar. Ele inclina-se sem me tocar e murmura. Depois do pôr do sol, o sino não toca. O detalhe me prende. Não é superstição contra a festa, nem regra de sacristão. É proibição de sobrevivência. Não é pelo santo, ele diz, a voz raspando. É pelo que escuta. Olho de novo para a colina e sinto que algo ali respira. No curral atrás do bar, encontro a primeira prova de que ninguém exagera. A madeira está marcada por 4 sulcos paralelos, profundos como cicatrizes antigas. No barro, pegadas humanas caminham alguns passos e, de repente, se alargam. Os dedos se abrem, o calcanhar desaparece. Eu sigo essa metamorfose impressa no chão até que ela se confunde com terra remexida e folhas. O ar tem um cheiro de pelo molhado e ferrugem. A câmera grava o que pode. O resto, só a pele capta. A rádio da vila chia por entre a estática. Fiquem em casa, apaguem as luzes, sem barulhos. É uma frase repetida, gasta de tanto uso, mas ainda assim urgente. Eu devia obedecer, mas a curiosidade, ou talvez outra coisa, abre meu passo. Lanterna na mão, sigo o rastro invisível que só o medo sabe indicar. A luz treme, meu pulso também. Em uma esquina, encontro Dona Elvira, a mulher que costurou meu primeiro casaco. Ela está sentada diante de uma mesa de metal, polindo projéteis curtos que brilham como dentes. Prata? Pergunto, tentando soar casual. Ela não levanta os olhos, apenas aponta com o queixo para cima. Para o campanário. Sino derretido vira escudo, diz, como se fosse uma conta de rosário. O mundo aqui descobriu como transformar fé em defesa. A lua sobe, e com ela um vento mais frio que entra por frestas imaginárias. As portas batem trancas que eu não lembrava serem tantas. Luzes desaparecem uma a uma, como peixes mergulhando. O som dos meus passos fica grande demais na rua vazia. Então eu diminuo, até quase sumir. É quando dentro da casa em que estou hospedado, o assoalho arranha por baixo de mim. O som é preciso, paciente. Um dedo, não, uma garra, experimenta a madeira. Eu congelo. O relógio não anda. O silêncio tem dentes. Abro a tampa do porão com um cuidado inútil. O ar que sobe é quente, como respiração envergonhada. A lanterna corta-me a escuridão e encontra poeira, caixas e... nada. Mas o nada se move, e a sombra passa, rápida, em 4 apoios. O coração tenta sair pela boca, e eu sigo, porque é tarde demais para ser sensato. A sombra me guia até a capela, como se sempre tivesse sido esse o destino. O sino balança devagar, sozinho, descrevendo um arco que espalha poeira dourada no ar. A corda se mexe como se garras invisíveis a puxassem. Cada passo meu faz o bronze tremer de leve, ansioso para falar. Eu estendo a mão e seguro a corda, parando o sino no instante antes do próximo toque. O som morre de repente, e com ele, por um segundo, o mundo. O vazio que sobra é um buraco onde qualquer coisa pode cair. Do alto dos caibros, 2 olhos se acendem. Amarelos, líquidos, atentos. A sombra se desenha contra a luz da lua que atravessa o vitral quebrado. Ombros largos, coluna arqueada, o pelo eriçado parecendo captar cada grão de poeira que flutua. Ele não avança. Recuo um passo sem perceber. O rosnado vem baixo, quase educado, como se me desse a chance de entender.
Eu ergo a câmera como quem ergue um escudo de metal fino. No visor, o reflexo devolve um rosto monstruoso e uma cicatriz. A mesma cicatriz que eu carrego na bochecha desde aquele acidente. A linha curva, quase um sorriso torto. Ali, duplicada no focinho. Meu estômago some. Minha cabeça inventa explicações. Coincidência, jogo de luz, truque da poeira. Mas a pele sabe antes. O maior truque é a negação. Não toque o sino. A voz vem de trás, firme como um cadeado. Dona Elvira está no batente da porta, pequena e inamovível. As mãos vazias, o olhar sem medo nenhum. Se tocar, você volta. Cada palavra é um prego. Eu quero responder que não entendo, mas a frase se recusa a formar. Voltar de onde? Voltar a quê? O sino, como uma lua particular, puxa marés que eu não nomeio. Eu lembro, rápido demais, do dia em que minha cicatriz nasceu, da luz fria de hospital, do metal sendo batido em festa numa outra noite, de um som que me chamou para fora de mim. Memórias aparecem como flashes. A mordida que eu nunca consegui explicar, a febre que ninguém curou, o medo sem objeto que eu carreguei e chamei de cansaço. O bicho no alto inclina a cabeça, curioso, como se olhasse num espelho antigo. Eu baixo a câmera 1 centímetro, só para respirar. É o suficiente. Um calor estoura dentro da minha mão. Primeiro formigamento, depois dor, depois comprimento. Os dedos se esticam além da medida humana, as unhas procuram o chão como se sempre tivessem sido garras. O som é discreto, estalos educados, ossos lembrando o que esqueceram. O cheiro muda. Tudo na capela cheira mais. Madeira, cera, poeira, o ferro sangrento do sino. O mundo ganha detalhes que eu não pedi. A câmera escorrega dos meus dedos novos e cai no chão, ainda gravando. O quadro inclina e pega o sino parado lá em cima. A corda imóvel, as partículas de poeira como neve ao contrário. No canto do frame, minha sombra se alonga e se dobra em ângulos que eu não conhecia. O barulho dos meus passos vira batida de patas. O uivo que sempre veio de longe agora atravessa minha garganta e volta pela boca com um gosto de metal. Dona Elvira não grita. Ela não reza. Apenas recua um passo. E nesse passo há tudo o que uma pessoa pode sentir e ainda ficar de pé. Silêncio, ela sussurra. Mas para quem? Para mim? Para o sino? Para a própria noite? Eu não ouço com o ouvido de antes. O mundo é ritmo, cheiro e luz. Eu corro. Não lembro para onde. Só lembro do vento abrindo caminho. A colina, a mata, o leito seco do riacho, os olhos de quem trancou as portas, tudo passa por mim como uma música esquecida que volta inteira. Quando a manhã chega, ela chega como chegam as coisas que não pedimos, com claridade excessiva. A neblina baixa arranha as pernas dos postes, e a vila ressurge em silêncio. Na base do campanário, sulcos frescos marcam o bronze do sino, como se unhas grandes tivessem tentado gravar um nome e desistido na terceira letra. Na minha porta, sinais de garras cortam a madeira em diagonal, como uma assinatura oblíqua. Ninguém diz nada alto, mas o medo se move de casa em casa como fumaça. As pessoas inventam tarefas urgentes: varrer, ferver água, pendurar lençóis. É assim que se conserta o que não tem conserto, com gestos comuns e 2 mãos ocupadas. Eu assisto a gravação horas depois, em uma tela pequena, como se vendo o outro. A câmera no chão, o sino, a figura de 4 se afastando até virar apenas sombra, depois apenas vento. A cicatriz no rosto do monstro volta a brilhar no reflexo de um vidro quebrado, e o brilho corta meu estômago outra vez. Não há som de gritos, só uma nota grave de ar, e o clique tímido do foco automático tentando entender o que é indizível. De noite, ninguém fala de caçadas, de maldições, de príncipes do mato. A vila não precisa de mitos de fora. Aqui, o medo tem forma e regra. Uma regra só. Silêncio, salva. Os antigos derreteram um sino para moldar balas, mas a arma verdadeira sempre foi outra. Portas fechadas, vozes baixas, passos contados. Porque onde houver sino, haverá resposta. Uma resposta que não vem de longe. Não vem da floresta. Não vem do alto da torre. Vem de dentro, de um lugar que tem o nosso nome e reage à primeira chamada. Eu ainda ando pelas mesmas ruas, agora de dia. Os ramos secos continuam nas janelas.
O sal nas portas é reposto com cuidado. Crianças correm, e o barulho dos passos delas é a coisa mais bonita que escuto. Barulho que a noite não pode levar. Às vezes, quando o vento vem da colina, ele traz um eco tão leve que quase não existe. E eu aperto os dentes, apenas por garantia. Às vezes paro em frente à capela e olho para cima, para o dente branco recortando o céu. O sino está imóvel, mas o contorno dele é como um músculo contido. Não toco a corda. Não mais. Aprendi a medir minha própria respiração, a andar mais devagar, a falar menos quando a lua cresce. Aprendi a respeitar o pequeno pacto que mantém tudo em pé. Se me perguntam o que vi, eu digo: vi o som. E ele parecia comigo. E é por isso que, quando a noite cai, eu fecho as janelas com cuidado e deixo que a casa me abrace. Do lado de fora, o mundo faz o que sempre fez. Do lado de dentro, o coração aprende uma lição antiga numa língua sem palavras. Não acorde o que dorme em você, porque se o sino chamar, ele responde. E quando responde, não é de longe que vem. É da sua voz, é da sua pele, é da sua fome. E esse é o segredo que a vila guarda sem alarde, como quem guarda água. O silêncio é um teto, e sob ele sobrevivemos.